Olá pessoal, no vídeo de hoje eu vou fazer uma escolinha de gacha. Abaixei. Que vai dar muito trabalho que eu tentei fazer, só que não foi o áudio. Então, eu já consegui, agora foi o áudio. Eu abraço como um terapeuta que vem socorrer todos os medos que eu guardo mesmo sem querer. Então, bora lá! Você quer fazer a parte 2? Deixa o like.